tudo bem? Hoje eu vim contar uma novidade muito legal. Você sabe o que é? Eu e minha irmã ganhamos um celular. Vocês acreditam? Sim, muito legal. E eu vou jogar os meus próprios jogos que eu gosto. Meus preferidos. É. E a minha irmã vai fazer as coisas dela nesse telefone. Só que é só um telefone. E eu e minha irmã vamos dividir. Então, gente, minha mãe comprou pela internet. Vamos buscar pela loja. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Então, gente, se você gostou, já dá um like e se inscreve no canal. Vamos acompanhar? Já estamos indo. Para lá, gente, que eu tô muito abraçada. Uhul! Se para, moçada! Abrir com vocês. Já chegamos em casa. Gente, eu vou pegar aqui. Vou tirar essa coisa aqui, vou colocar aqui. E eu vou abrindo com vocês. Gente, que celular legal, vamos ver. Peraí, deixa eu pegar. Gente, tem o carregador. Olha que legal. Oh, não é carregador não, é pra ouvir música. Deixa eu tirar dessa colinha pra vocês verem. Eu acho que não, gente. Gente, olha o negocinho pra carregar o telefone. Olha que coisa boa. Olha, todo mundo. Gente, que celular mais...
legal de todos. O celular é meu e da minha irmã. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Já dá o like e se inscreve no canal para não perder nenhuma notificação nossa dos nossos vídeos. Beijinho, cheiro de açúcar. Fica com Deus. Tchau e até os próximos vídeos.